Membros e integrantes da Liga Canábica Paraíba estiveram na Câmara Municipal de João Pessoa. Eles vieram falar da aprovação ao dia da Cannabis Terapêutica, um projeto da deputada Estela Bezerra, aprovado pela Assembleia Legislativa da Paraíba, e é também um projeto de lei que já foi aprovado, já é uma lei que vigora no município de João Pessoa, do vereador Tibério Limeira. Eles vieram aqui para falar com os vereadores, conversar e dizer que há uma necessidade de debater sem preconceitos os valores terapêuticos e medicinais da cannabis, que tem ajudado muitas famílias com filhos doentes. Vamos ver a reportagem de Sueli Gonçalves. A reunião com os vereadores contou com a presença dos representantes da Liga Canábica, que defende o uso medicinal da cannabis. Eles solicitaram dialogar com a Câmara sobre a importância de conscientizar a população sobre o tema e, principalmente, os poderes, com a criação de políticas públicas. A gente fez um avanço muito grande, porque é muito importante esse diálogo, porque o diálogo traz informação, e informação vai diminuindo o preconceito, vai gerando abertura, e o que a gente quer é que a gente se comprometa para que essa casa legislativa comece a pressionar o executivo, para que o executivo pense em políticas públicas. E nós da Liga Canábica, nós temos propostas de políticas públicas, nós temos sugestões a dar, caminhos a discutir com a administração do município, e a gente quer levar também os parlamentares para que eles comecem com os seus partidos, levem essa discussão para os seus partidos, para que chegue no Congresso Nacional essa discussão e faça avançar os projetos que vão descriminalizar o cultivo de cannabis para fins medicinais de pacientes, de associações e para pesquisa, porque isso aqui está atrapalhando o acesso das pessoas. E a gente quer qualidade de vida para esses pacientes. São pacientes com câncer, com Alzheimer, com esclerose múltipla, com epilepsia, autismo. São diversas doenças tratadas com o uso medicinal da cannabis, e a gente precisa fazer com que esse debate avance, supere o preconceito e desenvolva em políticas públicas efetivas, principalmente visando aqueles pacientes que são mais vulneráveis socioeconomicamente, que estão nas nossas periferias. Na semana passada, a vereadora Elisa Virgínia trouxe o assunto à casa. Segundo ela, a preocupação é a união dos que lutam pelo uso da cannabis para fins medicinal e os que pedem o uso recreativo. Bem, a gente conseguiu, eu consegui passar para eles qual é o meu temor, o meu medo de colocar instituir um dia do uso da cannabis, mesmo que seja terapêutica para fins medicinal. Porque são tantas informações e que pessoas mal avisadas, pessoas que de repente, eu tenho um filho assim, eu tenho um filho epilético, eu tenho um filho autista, de repente começa a usar por conta própria ou por informações superficiais e pode causar problemas e sérios riscos também à saúde. Do jeito que a cannabis usada para fins medicinais pode salvar uma vida, a cannabis usada de forma errada e também para fins recreativos pode arruinar uma vida. Na ocasião, a vereadora Raíssa Lacerda apoiou a fala da parlamentar. Eu apartei a fala da vereadora Elisa Virgínia porque eu tinha entendido como apologia ao cannabis, à maconha, que é a planta da maconha. Só que ficou claro para mim, depois estudando e vendo a lei do vereador Tibério Limeira, depois também sendo indagada até por familiares, ficou muito claro para mim que não é apologia, é realmente uso terapêutico e uso medicinal, que eu sempre fui a favor por uso terapêutico. E no projeto e na lei em si, hora nenhuma eu falei apologia. Então, realmente, eu mostrei que sou favorável. Tem crianças autistas tomando óleo, tem crianças com problemas reumáticos. Eu tenho um familiar que tem um problema reumático sério, que ele mesmo me passou a experiência pessoal dele. E aí, eu conversei com todos da Liga, disse a eles que o meu respeito. Talvez faltou da minha parte, com toda humildade, me aprofundar na lei de um colega daqui. E depois que eu me aprofundei, eu vi que não tem apologia. E sim, é só focando naquilo que eu defendo, o uso medicinal para tantas crianças, tantas pessoas que precisam. O vereador Tibério Limeira, que é autor da lei do Dia de Conscientização do Uso Medicinal da Cannabis, atendeu a solicitação da Liga e agendou uma audiência pública para debater políticas públicas. É fundamental que esse debate ele seja
finalizado, ele seja dado sequência a partir de acesso a informações, enfim, de estar aberto a desconstruir determinados conceitos que foram construídos durante a nossa vida. E essa questão do uso medicinal da cannabis é algo que é fundamental para promover a saúde. Tem muita gente se beneficiando do óleo, do extrato da cannabis, para curar patologias que até então eram incuráveis, ou para promover qualidade de vida numa situação extremamente degradante, porque dor, enfim, tem determinadas patologias que deixam a nossa situação de uma indignidade muito grande, de uma situação degradante muito forte. E a cannabis tem atuado para isso. Então é fundamental que a gente desconstrua os nossos preconceitos, que a gente tenha acesso à informação de que leis como essa, aprovadas aqui na Câmara de João Pessoa e também aprovadas em âmbito estadual na Assembleia Legislativa pela deputada Estela Bezerra, elas dão visibilidade para esse processo que vem tomando força no Brasil, mas se carece de uma regulamentação do Congresso Nacional, carece de um abraço mais generoso por parte do Estado. E o Estado, eu falo as três esferas, municipal, estadual e federal. E como produto concreto, nós faremos uma audiência pública inicialmente marcada para o dia 24, mas nós tentaremos colocar para o dia 23 de maio para aprofundar esse debate, para trazer para aqui, para o plenário da Câmara, alguns casos e exemplos de como a cannabis tem mudado a vida de famílias e de muitas pessoas, enfim, tentar avançar na conscientização das pessoas, na libertação das pessoas através da informação.